É super importante que a população entenda a dinâmica que acontece na favela. Entenda que nem todo morador é bandido e nem todo morador é conivente com tráfico. Na Maré a gente tem 130 mil habitantes. Se 130 mil habitantes, como pensa, né, o senso comum, e normalmente a população fossem traficantes, bandidos, a cidade do Rio de Janeiro seria um caos. Tem uma percepção equivocada que é muito manipulada pela mídia, né? É isso. Quem morreu? Traficante. Não interessa quem morreu. Qual era a sua atividade. É uma pessoa e ela não tem direito de morrer. O Estado não tem o direito de tirar uma vida de ninguém. É um país que tem tanta desigualdade, tanta gente que morre de fome, tanta gente que não tem acesso à educação de qualidade, à saúde de qualidade. Tem gente que não tem terra, tanto em dinheiro seja investido num evento que, na verdade, não tem retorno nenhum para a sua população. Na verdade, é uma festa para as pessoas de fora, né? A nossa escola tá uma merda, que assim, cada vez pior a condição da escola pública, dos hospitais públicos. E se pega milhões nosso dinheiro e investe para um evento que não agrega, que não contribui para uma cidade melhor,